Ah, tchau. Ah, tá brincando. Ataque, Raja! Ataque! Ele não quer mais. Raja! Raja! Desce! Raja! Desce! Stop! Desce! Provoca ele agora. Ai, provoca ele. Agora eu pego. Provoca ele. Ai, mais. Provoca ele. Recua agora, recua. Recua. Provoca ele de novo. Ataque! Stop! Stop! Raja! Stop! Pegou? Forte? Ah, não. Nada. Ficou ódio. Esse. Aqui. Cadê? Cadê aqui? Vai pedir perdão. Vai pedir perdão. Carícia. Que raio de fico cobrado. Tu ficou bravo, Raja? Foi? Eu te perturbei? Foi.